E sanfona na vida. Cavaco e sanfona. Toca a sanfona pra mim, por favor. Sanfona chegou. Tá legal? Cavaco agora. Beleza? E agora? Pode tirar. Vamos dar início à programação da noite do nosso último do 20º encontro, 23º encontro da Nova Consciência. Passou rápido, não é? Pois é. Mas ano que vem tem mais. Sempre tem mais. Então, dando prosseguimento à nossa programação de hoje, nós teremos o show. Como? Tá tudo bem aí? Já jantou? Comeu? Então vamos lá. Teremos o show de Berlim de Campina. Depois as palestras, né? Temos as palestras Responsabilidade de Expressão. E depois a Consciência Tranquila nos torna mais fortes. Ok, teremos duas palestras então depois. Então teremos duas apresentações agora. Antes do Berlim de Campina, teremos uma apresentação maravilhosa com ela, dança do ventre, Maria Eduarda. Aplausos!
sobe o som aí, tá? Tá com o, a música da Maria Eduarda? Ou é aí no, no projetor? É lá. Já aconteceu com os Beatles. Maria Eduarda!
Daqui a pouquinho já está apostos. Daqui a pouquinho, eu fui brincar, né? Que eu tenho tomado de Paulo no Milão de Campinas, agora sou eu que não sei mais. Milão de Campinas, daqui a pouquinho para vocês. Pode chamar? Pode chamar tu? Já está ok? Então, traz a turma aí. Do Nordeste de México, vamos lá, o calcinho na terra.
Beleza. Outra figura que transcendeu de acordo com a concepção religiosa de cada um, transcendeu. Está iluminando a gente. Além de Marinês, tem um extraordinário Palmeira Guimarães. Ele fez várias glosas, poeta, dedicado, pronúncio, dicção, todo mundo arrumado. Tem muito serviço prestado ao topo da Serra da Valvoreira, Palmeira. E tinha um mote do Orlando Terra, só teve o meu Cariri no outro Palmeira. Aí me deram uma dica extraordinária, foi para o Tavares, pediu? Regravo o Baião de Palmeira, agora o original, tirado do livro O Habitante do Amanhã. Alguém vai achar estranho a letra, porque é um estranho a concepção extraordinária do grande Palmeira de Palmeira. E era mais ou menos assim. Só deixo o meu cariri do último Palmeirada. A vida aqui só é ruim quando não sobe no chão. Mas se tu medo de tudo, parto na frente do pão. Tomara que coca só, tomara, meu Deus, tomara. Só deixo o meu cariri do último Palmeirada. Só deixo o meu cariri. Quem passa seu moço, eu largo a nossa terrinha. Enquanto tiver farinha e pau, para fazer coibara, vou ficando meu mar. Separou o remor aqui, mas só deixo o meu carinho, do último Palmeirada. Só deixo o meu carinho, do último Palmeirada. Não adianta ir embora, se mendigando por aí. O que eu não achei aqui, não vou encontrar lá fora. O patrão que eu fiz fora e arranco os olhos da cara. É o mesmo da Guanabara e o meu destino é daqui. Mas só deixo o meu cariri do último Palmeirada. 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 Aquela homenagem a Zé Carlinhos também, que é coisa nova. Certo? Beleza. Palmeira. Ele fazia aquelas peleiras de viola, mas de um detalhe mais do que interessante. Era na base do som dele. Tanto ele quanto o Orlando, e o Orlando ainda está por aí. Mas ele fazia aquela peleira de som dele. Quer dizer, saiu na quarta, na sextilha, na décima. Estava no quadrão, quadrão perguntado. E toda a modalidade de viola ele dominava, inclusive em princípio de carreira, se comunicador, ele já fazia isso. E cantou e decantou também a seca do Nordeste, naquele modo famoso. Entraando, saindo, e nada vem, e o sertão continua a meus lados. Eu conheço um pouco da obra de Palmeira. Aí ele diz: quando a seca se instala no sertão e o problema se torna mais sinistro, o governo despacha do ministro para sobrevoar a região. Ele assiste a miséria do avião, faz conversa, discurso e blá blá blá, prometendo recursos que não há e contando com verbas que não tem. Entra ano, sai ano, continua. Emendas e projetos são criados para salvar o Nordeste brasileiro, mas ninguém vê a cor do dinheiro, muito menos os pobres flagelados.
os bilhões e bilhões são sugados e ninguém nunca explica o que é que há. O governo garante que punirá, é me engano que eu gosto, não como ninguém. Entrarão, saiam, nada bem, e o sertão continua ao Deus dará. Como que se a gente pudesse adiar, não pode estar adiando cedo com ninguém. Aí eu digo, na concepção com o Roseiro, usando mesma linguagem niveriana, eu espero que esse projeto da transposição não dê na água, porque os caras estão confundindo lágrima, sabe por quê? Com choro. O cara também chora de alegria. Agora o cara com sede não tem lágrima para chorar. É o que eu digo. Então temos que lutar por isso, transposição. Embora que não seja a salvação, mas vem para a gente continuar. Pelo menos sonhando. O direito de sonhar é de cada um. Dependendo da realidade dos outros. Vamos lá? Mas só deixo o meu carinho do último pagar. Thank you.
sertão gostou do som da banda grossa. Chá de Simão Cô e falar com o doutor na boca. Cuidado, fica por aí.